Olá, minha gente, inscreva-se no canal, deixe aí o seu like, que agora nós iremos falar sobre o cartão material escolar. Tire aqui agora, nesse instante em diante, todas as suas dúvidas sobre o cartão material escolar 2020. Como receber esse material? Aqui você vai tirar a sua dúvida. Como gastar? Quanto em dinheiro você vai receber? Quanto tempo você pode estar tirando esse dinheiro para gastar? Será se esse cartão perde a validade? Quanto tempo vale o dinheiro? Quanto tempo você tem para tirar o dinheiro? Seja lá qual for a sua dúvida, neste vídeo aqui do Paulo Meu, você vai tirar essa dúvida e todas as outras dúvidas que você tiver. Onde buscar o cartão? Onde me inscrever? Tenho direito a esse cartão escolar? Quem tem direito ao cartão escolar? Todas e essas e outras dúvidas você vai tirar assistindo este vídeo até o final. E para isso eu lhe peço, não pule as propagandas, é somente assim que você pode me ajudar, ok? Então vamos lá entender tudo sobre o cartão material escolar. Cartão material escolar 2020, versão Paulo Meu Filho. O cartão material escolar vai beneficiar 64.652 estudantes devidamente matriculados na rede pública de ensino do Distrito Federal, cujas famílias sejam beneficiárias do programa Bolsa Família. Ou seja, meu povo, esse cartão material escolar entrou em vigor lá no Distrito Federal, onde existe a capital Brasília, a capital do Brasil. Este cartão material escolar já funciona lá há um ano atrás. E agora, em 2020, todos os beneficiários do programa Bolsa Família, o antigo Bolsa Família, que agora é o Renda Brasil, todos os beneficiários serão beneficiários deste cartão também. O cartão material escolar. Todos os brasileiros que estão inscritos no Bolsa Família antigo e que estão inscritos no Renda Brasil, todos terão direito a receber o cartão material escolar, desde que tenha filhos matriculados na escola estudando no ensino fundamental ou no ensino médio. Para verificar se você é beneficiário, ligue 156 opção 2 e forneça o CPF do responsável pelo estudante. É possível consultar também online no site abaixo, no link abaixo. Se você mora no Distrito Federal, capital Brasília, você pode estar ligando no 135. Nos outros estados e capitais, a mais abaixo mostrarei onde você estará entrando em contato para saber se você é beneficiário ou não.
todos os beneficiários ativos do Bolsa Família, antigo Bolsa Família, em janeiro do ano passado. Em janeiro do ano passado, vou tentar trazer a notícia para os nossos dias. Foram contemplados com o cartão material escolar. Só recebe o benefício quem preencher estes dois pré-requisitos: ter o Bolsa Família antigo, ok? Ou o atual Renda Brasil, e o filho tem que estar estudando em uma das redes, em uma das escolas da rede pública de todo o Brasil. O cartão material escolar é anual. Olha só, gente, quem tem essa dúvida vai tirar agora. Ah, o cartão, quantas vezes eu vou gastar esse dinheiro? Todo mês eu vou gastar esse dinheiro? Não, é única vez. Anual, é uma única vez. Você vai gastar esse dinheiro uma única vez. O cartão material escolar é anual. E para implementá-lo dentro do prazo previsto pela lei que o criou, existe uma lei, gente, que criou esse cartão, ok? Ou seja, 3 meses após o início do ano letivo, foi necessário estipular uma data de corte para elaborar a lista final de beneficiários. Só os beneficiários do Bolsa Família no Distrito Federal foram contemplados. Só os beneficiários do Bolsa Família no Brasil inteiro foram contemplados em 2020. Só os beneficiários do Renda Brasil no Brasil inteiro foram beneficiados. Confira a lista. Os materiais que podem ser adquiridos. Todos nós sabemos, gente, que é só material escolar, ok? Foi material escolar, pode sim ser comprado. Desde que seja material escolar. Não precisa nem ver essa lista. É proibida a compra de outros artigos não constantes nessa lista, sob pena de configurar desvio de finalidade. Por que, gente, está escrito isso aqui no regulamento? Porque tem pessoas que vão querer comprar arroz, feijão, carne com esse dinheiro, ok? Por isso que fala, artigos não constantes nessa lista, ok? Então é proibido expressamente comprar coisas que não seja material escolar com dinheiro do cartão estudantil, com dinheiro do cartão material escolar, ok? A infração, o erro, o pecado, né? A infração poderá ser aplicada tanto ao beneficiário quanto à empresa credenciada. Ou seja, quem comprar um material, né, diferente da lista que o governo vai disponibilizar no site, vai responder criminalmente, e também a empresa que vendeu também vai responder. A pergunta é: aonde vou receber esse cartão? Aonde é que eu vou receber esse cartão? Gente, aonde eu vou receber esse cartão? Data de entrega é sempre a mesma data, no Brasil inteiro. Dia 29 de abril, diretamente nas unidades escolares. Será nas escolas, ok? Na escola que seu filho estuda. Onde buscar? Na escola em que o aluno está matriculado. No caso de famílias que tenham mais de um estudante na rede pública de ensino, será entregue apenas um cartão, que conterá os valores referentes a todos os estudantes da família e será entregue na unidade de ensino do estudante mais novo.
valores do cartão escolar. Ah, opa, agora ficou interessante. Você tinha essa dúvida? Agora você vai tirar. Se o seu filho, os seus filhos estudam, né? Estudam ensino fundamental, cada um deles vai receber R$ 320,00, com direito a comprar 24 itens. Ou até mais se der, né? Ninguém roubou, né, para seguir essa regra aqui. Ninguém vai comprar 24 itens. É, se for os seus filhos estão estudando o ensino médio, estão fazendo o ensino médio, né? São estudantes do ensino médio, cada um deles vai receber menos 240, 20 itens. A data é a mesma, pessoal. Data para início de uso dos cartões, 2 de maio. Onde desbloquear? Tem que desbloquear, viu, gente? Existe toda uma regra, não é bagunçado não, viu? Juntamente com o cartão será entregue a carta berço. É uma carta que vem um cartão, vem a senha, vem explicando tudo essa carta, ok? Que explica o passo a passo para o desbloqueio, que deverá ser feito pelo telefone, no caso do Distrito Federal. No caso do seu estado, dentro da carta virá um número para você ligar, ok? Não se preocupe com isso. A carta também explica como o cartão deve ser utilizado. A carta também vem dizendo o prazo, né, de que vale esses créditos e como você deve usar esse cartão. Não se preocupe. Ah, eu não vou saber usar. Na carta vai dizendo como você vai usar o cartão. Após o desbloqueio, as compras poderão ser feitas somente nas papelarias credenciadas, ou seja, você vai poder fazer compras em qualquer papelaria credenciada. Você pode fazer compras em 2, 3, 4 papelarias até o dinheiro acabar. A lista das papelarias será divulgada no site da Secretaria de Desenvolvimento Econômico, SDE, www.sde.dev.gov.br. Você pode estar entrando lá e você vai ter todo o acesso a essas informações. Passo a passo para desbloqueio. Vamos lá no passo a passo para desbloquear o cartão. Ligue para a central de atendimento material escolar, que vai estar escrito dentro da carta berço, ok? Na cartinha vai ter o número para você ligar. No caso do Distrito Federal é o número 61-3029-8440. Segundo passo, informe o CPF do responsável pelo estudante e os 4 últimos dígitos do cartão. Vai estar no cartão esses 4 números, né, dígitos. Em seguida, o atendente fará o desbloqueio. Informações importantes. Preste atenção nessa parte aqui, ok? É muito importante. O cartão material escolar estará dentro da carta berço. Vai vir dentro da carta. A senha estará na carta, atrás do cartão. Retirar com cuidado para não rasgar. As compras deverão ser realizadas na opção débito, ok? Para realizar a compra, é preciso digitar a senha de 4 dígitos. A senha deve ser memorizada. O valor disponível no cartão expira em 45 dias, a partir do dia 2 de maio. Ok, gente? Tá aí uma das informações muito importantes. Esse dinheiro dentro do cartão, né, só vai valer 45 dias a partir do dia 2 de maio, dia do trabalhador. As compras deverão ser realizadas apenas nas papelarias credenciadas. O cartão deve ser mantido e conservado, pois poderá ser utilizado no ano seguinte, caso o estudante continue beneficiário do programa. E para continuar, basta continuar estudando, né? Cronograma. V
29 de abril, início da distribuição dos cartões para as famílias nas unidades escolares. 2 de maio, data para início da utilização dos cartões. De 2 de maio adiante, você terá 45 dias para gastar o dinheiro, ok? Não, acho que não acumula não, viu gente? Perde a validade. 29 de abril também, liberação da lista preliminar das papelarias credenciadas. 45 dias, né? Famílias terão 45 dias corridos, né, para utilizar o benefício a partir do dia 2 de maio. Nesses 45 dias vai entrar feriados, vai entrar tudo. Sábado e domingo, tá dizendo 45 dias corridos. Então seja rápido e compre matéria escolar de seu filho. Em caso de dúvida ou para registro de reclamação, procure a ouvidoria pelo 162 ou pelo site. Melhor pelo site. Inscreva-se no canal. Deixe aí o seu like. Isso não te faz mal. Nunca fiz e nunca fará. Até a próxima programação do canal Palomeu Filho.